Mas a altura do ano agrada a nossa gente. Sempre em força e vida, por sempre desejei. Digo, já comido bom, se fizeste muita vez estou,
pode ficar tudo verdade. Abra aí, meu irmão, o mundo, quando apanha a mão no fundo, é como a vaca na lesão. Vai suando com jeitinho, e se descuidares um bocadinho, no instante passa a perna. Aldra bons é por todos quantos, mas falhos muito santos, pela só à nossa frente. Por trás de uma bandeira, é um tal estudar a maneira para trás e os olhos à gente. Cuidado com esses colhões, quando querem os sons para molhar para a lua. E com frases palavra massa, é um tal encher a pança à minha custa e à tua. Eles são como os tubarões que há no mar aos baldões, só o cheiro do atum. São como as carolas que há de chorar o cheiro da aula e não liga mais nenhum. Vá para seis meses acabar, deixe de rubar o suor do rosto cada um. Por isso tens de ter que dar com algum sujeitivo da casa que a tua custa não vai crescer. Se calhar algum favor te fez, e agora dois ou três favores tens de fazer. Desarra já o nome de classe, é porque é muito sabassa, fica com o a aparecer. Camaradas, duas almas sempre atrasadas que nunca chegam à altura certa. Descansos que estão agora. Dizem coisas pela boca fora que da gente ficar de boca aberta. Sempre chegamos finalmente. Olha, olha tanta gente. Seja tudo pelas alminhas. Querem dizer que com isto então vieram a este salão para viver umas dancinhas. Vamos! Quero sim ter, mas todos os anos só a ver, tem para mim que também cansa. O senhor não acha que estou a ler? Pois olha como fica feito, para o ano vais da nossa data. Emprego na loja então, adiante já uma coisinha, o nosso assunto para o ano é a história da carochinha. E para aquilo que estou a ver, ele tem cara de brincalhão. Talvez soubesse fazer o papel de esmorradão. E aquilo que veste para o vosso estilo, e o facto de achar que se diz, e que já pede uma bugia. Cala a boca bem calada, porque aquilo não é chapéuinha nada, aquilo parece fazer um penito. Está sempre brilhado. Parece um galchão, mas o que ficava a matar era um chapazinho de poço. Tu para de enrecear, porque se ele na dança vier, o homem há de voar o chapéu que quiser. Continuemos em ação, mas isto é possível. Já temos um bom ratão, agora falta selecionar a carochinha. É carochinha, é carochinha. Isto assim formosa e bela, logo de manhã à janela, penteada e bem vestida, eu tenho a impressão que isto é de novo a top que a cantista destruída. Também podias arranjar uma que fosse mais lavinha. É que para pular e dançar, sabes que custa uma coisinha. Lá estás tu a pegar sempre, sempre a negar, pareces um adesão. Vem aí esta que está bem gordinha, é porque se a gente vá uma magrinha, pode na poder cavação. Vai,
chamo-se Benjamin. E cá sou o Serafim. Este vosso angalhaço. Digam-me cá sinceramente. Não vos acham realmente mais discretos e vasos? Ora, mete com esse sagavar. É que de repente, sem a gente esperar, aqui cercados por esta rede, alguma pessoa meia maluca dá-te com a cadeira na nuca e ficas tu com a parede. Tu sabes que não sou zelou. Em cada cabelo tenho um olho e sou curioso como fui. Voa-lhe ele com uma fera e com dois golpes de pantera põe-lhe aqui um estampo nu. O pior é se pôs às cegas, dizer que livras disto, ruegas e vais com o teu nariz no cu. Tu conheces com certeza o filho de Jereza da Granada de Caldeira, um soa de cara a Caldeira, quando ele apliquei um golpe de capoeira. Lembro-me perfeitamente, levantaste a pedra de repente duas vezes a miúdo. Ele pelas brilhas que assombra, deu um puxão e rasgou calças de cuecas e tudo. Vamos que é isto numa lomba e ficaste à leia de jabomba. E enquanto tapavas a bomba, quando Sofia era da Aurora, no rei de pé de filhas, comia-se pão com mel de abelha e era dentro de uma selha que a gente ou se lavava as brilhas. E eu era muito pobrezinho, era açores e caldinhos e não podia te lavar. E sempre gajo a chorar. O meu pai era um bombado logo e ia para a cama de deitar. Era um tempo até rafado, é de mar que é encerrado. Eu trabalhava que era uma vez, para comer uma deitada, com um de milho à vez sem nada e um chá lá para dois ou três. Tanta, tanta passadinha, que naquele tempo fazia com batata doce assada, sentados no canto da casa, um chá assado na braça e uma malagueta salgada. Pobreza era uma loucura. E o pior, naquela altura, era uma porrada chocolate. Lembra-me sempre de uma história que de vez em quando vem à memória, é que filho diz a rolo. O chocolate nunca se lavava. E quando ao pé de mim passava, ele dizia: oh, Manuel, oh, que tal se foi? Ele um dia agarrou, puxou a mão e largou-me uma batata no morro. Eu ainda lhe dei uma cabeçada. Mas no outro dia de madrugada ele estava cheio de piolhos. Aí um ano pela Páscoa lembra-me bem, coitada de minha mãe, muito estima em junho, queria fazer uns larzinhos para contentar os filhinhos, mas ós, nem sequer um. E queria assaltar umas capoeiras, mas vizinhas muito mosriqueiras e em trapaças no pavimento. É porque sou muito azarado. E se fosse apanhado, podia levar algum barrete. Ora, meti-me foi naqueles matos e naqueles tomates e minha mãe fez explorar foi com um ovo de mal de no primeiro dia, minha avó viu um avião, atirou-se de cabeça para um milhão e a gritar lá de fundo: esconde-te, diamante, esconde-te, diamante. Está no céu o mel gigante, isto é a fim do mundo. Meu avô, que estava à rasquinha, ia a correr para a casinha. Quando viu a avioneta, tinha tanto medo da morte que se foi tanto forte, nem precisou de arte. Meu avô era famoso, um sujeito habilidoso para fazer debadouras. Consertava milhares e também fez milhares de cestos e vassouras. E andava na freguesia.
duas ou três horas por dia a mão de fatos e tesouros. Mas já para o resto do tabim estava a ficar meio tontinho e a dar sinais de cegueira. E é claro que conteado um dia agoniado lá doce para a borralheira e às cegas que me apagar, em vez de pegar no cinto barro que eu vou furar a salgadeira. É sempre a bela programação da RTP Internacional, onde se vê um monte de coisas belas, ou teatro, telenovelas, concursos em especial, programas musicais, cinemas especiais e também telejornal. Não é? Não presta? E eu, quando era pichinchim, ia para a escola descalcinho e sempre com os pés à deriva, sempre deslizando da quadra. De vez em quando uma topada aqui ficava com os pés cantinhos. Fui uma pessoa nada, nunca dei por lá nenhuma topada, esse descalço nunca andou. Não era que tivesse muito dinheiro, mas meu pai era coveiro, sapatos nunca lhe faltou. Na nossa geração, a escolha de profissão não era muito para as canetas. Hoje em dia todos querem ser doutores, engenheiros ou professores, ou então grandes estrelas. Mas eu tenho cá para mim, que com falta de trabalhos assim, vamos todos para as aletas. No meu tempo foi bem diferente. A esferográfica da gente era a palha pequena. À frente do meu pai eu fazia fumo. À cartalinha para o lume e dava mamar a espoeta. Era morto disparatado. Chegava à casa em esquerda, parecia uma moeda. Tenho juízo às voltinhas e lembrei-me que, de repente, cantava umas velhinhas como se cantava antigamente. Ah, vou mestre da nossa dança, foi um dia uma matança, a casa de Amadeu. Ah, fogo mestre da nossa herança, foi um dia uma matança, a casa de Amadeu. O porco ali se partiu, e quando a noite caiu, ai tripés que a velha encheu, já fraca das canelas, era só esticar a mão. Foi linguiças e mocelas, de vez em quando um salpicão. Ah, fogo meu que Emanuel, foi um dia São Rafael visitar o meu avô João. Ah, fogo meu que Emanuel, foi um dia São Rafael visitar o meu avô João. Sai um doido da janela e de roubo se ela. Ficou com as cuecas na mão. A velha gritava agarrada, aproveite enquanto estamos sós. O doido deu numa dentada, quase que o papo é frio. Namorei uma velhota à beirinha de uma gota, debaixo de uma enorme faia. Namorei uma velhota à beirinha de uma grota, debaixo de uma enorme faia. A gente estava a apanhar minhoca, atirei-lhe uma beijoca, ela levantou uma saia. Sai um mel de um pinheiro a piar com uma mulher, para fazer um dinheiro na gafé, nota da tia. Meu avô foi com amigos e minha avó apanhar filhos para canar, fantasia, pretos.
foi com amigos e minha avó apanhar figos para que nada lhes dia pretos. Minha avó começa aos arrancos, eu não quero figos brancos, eu só gosto de figos pretos. Meu avô desceu da figueira, disse: olha aqui, meu amor, dentro da minha algibeira tem dois figos desta cor. Ora, as velhinhas da terceira mexiam-me de maneira com minha avó Camacho. Chegava à casa minha desesperada e o avô sem pedir nada, se dão de baldar com a iacha, ela pegava-se a ele, puxava, puxava, e a grilha do meu avô esticava que parecia a ser borracha.
Exactly.